de Israel, hebreus de todas as tribos, o combate acabou. Os três guerreiros que ainda competiam, apenas dois podiam ser vencedores. E os vencedores são os que ficaram de pé até o final. Salmon e Iru, da tribo de Judá. Procura você me dar. Sabia. Sabe alguma coisa do meu irmão? A essa altura o sacrifício já começou, Ramira. Agora não falta muito e ó. Não me ajude. Meu irmãozinho. Por favor, o senhor tem que me soltar. Nobá não fez nada a ninguém. Ele só tem bondade no coração. Por favor, ele não pode morrer. Ele é uma criança inocente, não é? Sim, é mais pura que já pisou o chão de Jericó. Ótimo. Os deuses vão adorar o gosto do sangue dele. Isso. Me ajude, ajude o meu irmão. Pelos deuses de Canaã, faça alguma coisa. Deus de Canaã, todas as noites eu suplico por mim, por dias melhores, por esperança, mas hoje não. Hoje, dessa cela fria, eu oro pelo meu irmãozinho Nobá. Façam de mim o que quiserem. Expulpem a vida dele. Deixem que Nobá viva. Toda a vida que ainda tem pela frente, por favor, eu imploro. Tem que me ajudar pelo menos dessa vez. Deuses, meus deuses, não se passa uma noite em que eu não falo com vocês. Não. Não. De que adianta eu orar? De que adianta eu orar a vocês? Se tudo que está acontecendo é por sua culpa, são vocês mesmos que querem devorar o meu irmãozinho, que estão com sede do sangue puro e inocente de Nobá. Ferozes e sanguinários. Tão diferente do Deus dos hebreus. Deus que libertou o seu povo da escravidão, que abriu o mar vermelho para salvá-lo. Será que... Silêncio! Silêncio! Deus dos hebreus, eu não sei falar contigo, mas dentro de mim veio esse desejo enorme de tentar. Eu suplico pelo meu irmãozinho. Ó, Deus dos hebreus, salve-o desses deuses que não servem pra nada, que só servem pra nos iludir. Eu sei que o Senhor não foi meu Deus até aqui, que não faço parte do teu povo. Mas sei também que o Senhor é justo e misericordioso. E hoje eu quero torná-lo meu Deus. Eu não sei como. Não sei como servi-lo. Mas tudo que o Senhor pedir de mim, eu farei. Entrego a minha vida e a vida de Nobá em tuas mãos, meu senhor. Muito obrigada. Muito obrigada. Porque eu sei que o senhor ouviu minha oração.
sinto tão leve. Tão leve. Que paz é essa? Que toma conta de mim? Não te vejo, não te escuto, nem te sinto. Mas essa tranquilidade que tenho dentro de mim só pode ter vindo de ti. O que aconteceu? O que aconteceu? O que aconteceu? Me diz o que está acontecendo lá fora. Pra trás, mulher. Me diz o que está acontecendo. Porque essa gritaria toda lá fora. O que é que você acha, Ramira? Não sei. Fala logo. Pelo barulho do povo, o sacrifício já acabou. Seu irmão já está nos braços de Baal. Você não sabe. Tudo pode ter mudado no final. Pelo que aconteceu dentro de mim, a partir de hoje o Senhor será o meu Deus. Um único Deus. Deus dos Hebreus, livrou Nobá. Livrou Nobá. Nobá, meu irmãozinho. Cala a boca! Você está bem, Rabi? Estou. Estou, Nobá. Então por que está chorando? Um choro de felicidade, meu irmão. Também de gratidão. Deus dos Hebreus. É mesmo como dizem, o Senhor é tão forte quanto generoso. Muito obrigado. Por ter sido hoje mais do que o Deus dos Hebreus. Por ter sido Deus de uma mulher qualquer de Jericó. Muito obrigada. Matando as saudades. Acha que acabou, Ramira? Foi só um adiamento, Ramira. Mais tempo para você e seu irmãozinho sentirem ainda mais dor. Rock, seu inútil. Sim, senhor comandante. Abra a jaula de Rave. Está livre? Vai logo, mulher. Tem mais o que fazer. Pense no que conversamos. Solta meu irmão, coisa ruim. Eu quero ficar aqui. Eu quero ficar com meu irmão. Vai contaminar a oferenda. O garoto deve ficar sozinho. Soldados, joga essa mulher na rua. Coragem, Nobá. Você escapou uma vez, vai escapar de novo. Solta minha irmã. Você vai me prender. Meu irmão, por favor, eu quero deixar meu irmão na mais boa, por favor. Por favor. Deus dos Hebreus, não abandone Nobá. Por favor, não deixe de olhar pelo meu irmãozinho. Por favor. Por favor. Rabi, você está bem, minha amiga? Ai, eu tive medo que te matassem. Ai, não houve sacrifício. Não. Não houve sacrifício. Senhora. Mas eu vou ter que arranjar um jeito de tirar o meu irmão da masmorra. E o seu rosto? Está tão marcado, minha amiga. Isso não é nada. Isso logo passa. Vamos, Rabi. Vamos antes que eles mudem de ideia e te prendam de novo. Vamos. É muito importante que vocês saibam que esta não é uma simples missão. A ida de vocês como espias a Jericó vai permitir o cumprimento da aliança de Deus com o nosso povo. Precisamos que vocês tenham sucesso para garantir o nosso avanço rumo à Terra Prometida. Vocês dois têm que voltar vivos para nos contar tudo. Vocês precisam ter consciência do perigo que vão correr. Estou disposto a correr todos os riscos pelo nosso povo, Josué. Mas garanto que tomaremos todo o cuidado. Fique descansado, não seremos pegos. Também creio nisso, Salmo. Caleb, conte a eles nosso plano. Vocês entrarão em Jericó disfarçados.
É a única maneira de conseguir isso. Disfarçados do que, meu pai? Ainda não temos certeza, Eru. Vamos ainda esta noite à tribo de Naftali. Pedael e seus filhos, com certeza, irão nos ajudar a conseguir um bom disfarce. Não, eu não estou dizendo que Salmon vai morrer em Jericó. Mas que existe esse risco. Isso é terrível para mim. Para nós duas. Meu irmão é um guerreiro valente. Ninguém é tão forte como ele. Eu sei, meu amor. Mas mesmo sendo o mais forte de todos, Salmon é um só no meio de uma terra cheia de inimigos. Não fale assim, Jéssica. Salmon! Ninguém vai te machucar em Jericó, não é? Eu vou ficar bem, minha querida irmãzinha. Sabe por quê? Porque nossa missão é justa. Porque estamos seguindo uma ordem de Deus. E Ele sempre vai estar ao nosso lado. Tá? Viu, Jéssica? A gente não precisa ficar com medo. Agora vai jantar. Jéssica, vem aqui, por favor. Você não devia falar essas coisas pra minha irmã. Eu só falei a verdade. Não é porque a missão é justa e que sua vida não pode ser sacrificada. Você tem razão. Mas isso Deus é quem sabe. Eu sou apenas um instrumento para um plano maior do que eu, do que todos nós. E se esse plano incluir minha solidão? Uma noiva que nunca terá a chance de viver ao lado do homem que ama. Jéssica. É pior. Uma menina que já perdeu os pais e que agora pode perder seu único irmão, que é muito mais do que isso. O mais perto que ele não tem de um pai. Mesmo assim, você insiste em se lançar nessa missão mortal?